vocês? Espero que sim. E hoje eu vou ensinar vocês a fazerem slime. E já se inscreva no canal. Chuvinha de like, ó. 5 segundos. 5, 4... Pera. 5, 4, 3, 2, 1. Pi, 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 pi. Acabou. Já deixaram like? Espero que sim. E se inscreva no canal pra quando chegar vídeo novo, o YouTube te avisar. E já aperte o sininho, tá? Porque quando chegar, né, o YouTube vai te avisar que chegou vídeo novo. E veja se o YouTube não tirou sua inscrição, tá? Porque ele tira. E hoje eu vou ensinar vocês a fazerem slime. Eu comprei esse kit aqui, né, de slime. E vende lá na loja Pirueta. E eu vou abrir pra vocês. Tchau. Ficou grudado algumas coisinhas que eu vou tirar. Ó, vou mostrar coisinha por coisa. Primeiro tem essa canetinha que eu acho que é pra pintar, né? Deixar slime com cor. Tem esse ativador aqui. Essa cola. E esse palitinho. Esse potinho pra fazer. E esse coração com vários bichinhos. Eu já vou abrir as coisas aqui, né, pra ficar mais fácil na hora de fazer. Eu vou fazer nesse pote, né, não vou fazer naquele não. Vou fazer nesse daqui. Vou usar bem, fazer um pouquinho aqui de slime. Já coloquei aqui cola. Eu quero fazer pouquinho porque, né, tenho que economizar. Não é todo dia que você tem mais slime pra brincar. Eu vou colocar um pouquinho, eu vou colocar umas bolinhas aqui, né? Pra mim colocar na minha slime e ficar com bolinha. Eu já vou colocar... Nossa, pensei que tava com tampa, tô maluca hoje. Vou colocar água barricada. E algumas bolinhas aqui, tá, gente? Se vocês não quiserem pôr bolinha, não precisa, mas eu vou pôr, porque eu adoro. Fica uma consistência muito boa. Ó, tô pondo aqui, né, as bolinhas. Bastante bolinha pra ficar bem boa. E agora eu vou mexer com as bolinhas aqui dentro. Olha, ficou um cupcake. Ficou engraçado. Mexe, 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 mexe com as mãos chiquitas. Mexe, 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 mexe com as pés. Mexe, mexe, mexe a cabeça. Dança comigo. Mexe bem, chiquitita. Mexe, mexe, mexe com as mãos. E, eu acabei de ver o vídeo aqui porque olha essa sombra aqui. É muito bonita. Ela é neon. Eu amei. Se vocês amaram, deixa o seu like. Se vocês também não amaram, também deixa o seu like. Ó, já vou mexer aqui. Ó, tá ficando quase pronta. Vamos mais um pouco de água barricada. Ela já soltou do pote, mas ainda tá grudenta, gente. Só quando ela soltar do pote, vocês podem pegar ela na mão. E eu já peguei ela na mão. E olha, tá grudenta? Tá. É assim mesmo, não tem problema se tá grudenta ou não. Mas vocês devem estar se perguntando, Gi, por que você colocou as bolinhas primeiro, antes de pintar? Porque aí ela já gruda na cola e não fica caindo. Oh, olha isso aqui, meu Deus, que perfeição. Ainda é muito gostoso. Caiu uma bolinha que eu peguei, colocar dentro da minha slime, né? E agora eu vou mexer nela sem aquele pano. E vamos pintar ela agora. Primeiro vamos esticar bem, né? Ó, vou esticar bastante aqui. E vamos pintar.
Eu não quero a minha muito pigmentada, que eu nunca tive uma slime transparente. Vai ser a minha primeira. Ó, vou deixar bem quentinho por pigmentado. Ó. Olha que gostoso. Muito bom. Ai, satisfatório. Ó. Gente, compre, tenta achar uma dessa lá no Pirueta, né? Ó, uma dessa. Por quê? Vocês fazem isso daqui, é muito satisfatório. Pinta mais. Sabe por que eu tô fazendo isso? Porque quando pinta mole, fica sem tinta. Pronto. E se vocês não acharem a cor que vocês gostam em casa e você tiver canetinha, pode pegar alguma canetinha. Né? Meu, tá muito boa esse slime. Ó. Escuta o barulhinho. Muito boa. Vou esticar. Será que ela vai fazer bolha? Não sei. Não fez. Vamos de novo, que agora sempre quando você cai, você levanta e tenta de novo. Não foi. Mas tá bom, não tem problema. Tá muito gostoso. Ó, ainda tem um pouquinho aqui. Você pode fazer em algum pote, né, que se eu me deixar. Ou se você quiser fazer aqui, pode já fazer, né, dentro do pote. Vou raspar aqui a colher, né, que eu não quero gastar meu pico de slime. Não quero que minha slime fique dura, não. Ai, tá muito boa. Tem alguma coisa aqui? Acho que não. Mas aqui, que gostoso. Ai. Gente, outro dia eu comprei um desse, mas eu não gravei vídeo e eu fiz. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Ó, ficou assim. Ai, eu comprei da mesma cor. Ó, ficou boa. Tem que tirar cabelo aqui, que faz tempo. Acho que faz 2 semanas, não lembro. Acho que faz. Eu vou misturar. Mistura. Vamos aqui. Olha esse amarelo, que lindo essa cor. Tô conseguindo ver? Tá muito bom. Ó, ficou gigante. Vamos tentar fazer a bolha. Tem muito cabelo aqui. Depois eu tiro. Olha esse cabelo. Tá rosado. Tem muito. Olha, ficou marca na mesa. Tira essas coisas daqui para vocês conseguirem ver. Se vocês estão com fé que vai fazer uma bolha, já clica nesse like. Se vocês não estão com fé, também já clica nesse like. Ó, o vestido. Não fez. Ai, que gostoso. Parece quando você sabe aquelas bombinhas pequenas. Parece que você tá atacando. Tá caindo as bolinhas. As bolas, pode ficar parada aí dentro, por favor, dentro da cola. Ai. Pera. Vamos tentar mais uma vez, né? Ó, tem uma bola flutuando. Não foi. Vou pegar essa daqui. E mesmo a bola tá caindo toda hora. Depois eu acho ela. Meus amores, se vocês gostaram desse slime, deixa likes. Se vocês não gostaram,
inscreve no canal, tá? E ela tá muito boa. Beijinho!